impossível. Todos os dias a mesma coisa, que falta de cuidado. Ah, porque é demais. Olha que pequeno almoço, vai já para a mesa. É só um instantinho. O teu pai vai chegar tarde outra vez ao escritório. Vê lá se o arrancas daqui ainda. Está bem, eu chamo já. Repara naquela nespreira. É um dó de alma a morrer ali com falta de espaço e aquele diabo com um quintal daquele tamanho. Palavra de Deus, que este mundo está mal feito. Se eu fosse dono daqueles terrenos, o que eu não faria dali? Já é tarde, paizinho. Nunca é tarde para realizar uma ambição justa. Não é nada disso. São horas de ir para o escritório. É verdade, o escritório. Isto é tudo uma questão de terras. Uns têm muita, outros não têm nenhuma. Mas as contas estão mais que certas. Se cada família tivesse um poço e 1000 metros quadrados de terreno, a humanidade seria feliz. É porque a terra dá tudo. Dá as batatas, dá o trigo, dá as hortaliças, etc, etc. E ainda temos as galinhas e os pintos. Oh, homem, como deixa lá os pintos? E a propósito de pintos, olha que a vizinha cá de baixo está a dizer que vai queixar-se à polícia. A polícia? Sim, molhas o canário todos os dias. Eu? Bom. A porcaria é esta, senhor? Então onde está a minha farinha? Acabou-se ontem, paizinho. Acabou-se ontem. Sabe perfeitamente que o café é um veneno. Trigo, sim. É que é um alimento completo. Ou não fosse o trigo, o rei dos cereais. Agora, café. Tu não te esqueças desse momento, ouviste? Não, paizinho, não esqueças. Quero. Até logo, pai. Até logo. Até logo. Teu pai ainda é capaz de dar batatas num aparelho de telefonia. Também digo. Bom dia, Cecília. Um dia para si. Muito obrigado. Obrigadinho, amigo. Rogério Saqueira, advogado. Estou com interesse, quero comparecer no meu escritório, a ver a realidade, sendo 3 segundos, às 11 horas. Doutor, dá-me licença. Oh, faz favor, tenha a bondade, senhor Silva. Como está? Faz favor, faz favor. Se não quiseres copiar a mim no teu manto ao escritório. Não, copia agora. Está bem. Ora bem, pedi-lhe o favor de vir ao meu escritório para lhe dar conhecimento. Eu já sei, senhor doutor, mas palavra de honra que a culpa não é minha. Assim que eu principio a regar, a água vem logo para baixo. Mas por que é que ela não tira o canário da janela? Não compreendo. Não compreendo o quê, senhor doutor? Certamente não vai dizer que o canário da mulher tem mais valor do que a minha nespreira. Sim, uma nespreira é uma árvore, é uma coisa útil, dá frutos e os frutos comem-se. E um canário, para que serve um canário? Só serve para cantar. Ora, farto que antiga andamos nós, não é verdade, senhor doutor? Eu não sei a que se refere. Eu mandei chamar para lhe dar o conhecimento de que a senhora dona Madalena Gonçalves... Madalena aqui? Madalena Gonçalves. Madalena Gonçalves é a minha madrinha. Foi a sua madrinha. Foi? Morreu há dias na Argentina. Coitada. Como deve ter ficado a pobre senhora? Ficou cadáver. Mas a verdade é que lhe deixou todos os seus bens, que constam de uma quinta com casa em Vila Velha, e papéis no valor de 800 mil pesos. 800 mil pesos? A mim? Quanto pesará isto na nossa moeda, senhor doutor? Mais ou menos 1.200 contos. 1.200 contos? Dá-me licença, senhor. Pronto, já acabei. Obrigado. Mas que grande herança, hein? 1.200 contos. Parabéns, muitos parabéns. Telefone-te logo. Está bem. Muitos parabéns. Dizia eu... Oh, senhor doutor, desculpe, mas não haverá engano. Não, 1.200 contos. Claro que há umas despesas. 10% sobre a saída de capitais, os honorários dos meus colegas de Buenos Aires, que são 350 mil pesos, ou seja, mais ou menos 500 contos. Temos os direitos de transmissão, que são outros 300 mil pesos. O doutor fala em pesos e eu cada vez me sinto mais leve. E isto não falando nos meus honorários, em despesas inerentes, mais buscas, mais pesquisas, mais telegramas de cá para lá e de lá para cá, mais isto, mais aquilo. Enfim, olha, digo-lhe francamente, o dinheiro deve dar mais ou menos para cobrir as despesas. Desculpe, senhor doutor, e da quinta e da casa ainda fica algum bocadinho? Estão às suas ordens. Senhor doutor, quer dizer que eu vou ter uma casa... E uma quinta? Sim, senhor. Não me faz falta o dinheiro. Ter uma casa e uma quinta foi o sonho de toda a minha vida. Tenho umas ideias sobre a agricultura. Uns planos. Agora vou-me embora, se me dá licença, senhor doutor, que eu vou dar esta nova lá em casa à minha família. Muito obrigado, senhor doutor. De nada, senhor. Acho que é um prazer em conhecer. Obrigado.
Um copo d'água. Um não, dois. Dois copos d'água. Chegou a altura das grandes resoluções. Oh, homem, o que aconteceu? Primeira aguinha que eu não quero que ninguém desmaie. Aconteceu um facto notável na vida dos Silvas. Um facto decisivo. Daqueles que fazem história. Mas, Silva, o que aconteceu? Temos uma casa. Claro que temos uma casa e depois? Mas não é esta, filho. É uma casa nossa, sem ter que pagar um tostão ao senhorio. Uma casa numa colina lindíssima, tal qual um grandíssimo palácio. E com esta coisa notável. Com terra e com árvores. Uma quinta, paizinho. Ah, ai, que bom. Anoiteci. Anoiteci, pois fiquei sabendo que são 6 hectares, equivalente a 375 milhões de vasos, iguais àqueles da Nespreira. O que nós vamos semear com tanta terra? Batatas, couves, alface. Bacal copo. Oh, paizinho, mas isso é verdade? Se é, os Silvas agricultores, do grego agro. Terra, muita terra, a semente a nascer e eu a regar. Vocês estão a ver eu a regar com uma mangueira muito grande e sem ter medo de molhar o canar da vizinha de baixo. Ai, que bom que era. E a alegria que sentimos de comer aquilo que foi plantado pelas nossas próprias mãos. A gente abaixa-se e apanha um braçado de hortaliça. Vai à despensa. Verdade, uma fatia de presunto. Estende a mão e apanha uma laranja. E tudo isto oferecido pela mãe natureza. Mas, Silva, o que aconteceu? Foi a madrinha que se finou. A madrinha Madalena. Ainda bem? Oh, coitadita. Mas não fiquem para aí olhar uma para a outra como duas galinhas chocas. É preciso trabalhar. A família Silva, a caminho da natureza. Cada um cumpre com o seu dever. Para uma exploração agrícola moderna e eficiente, temos que comprar... Então a madrinha também deixou dinheiro. Com o dinheiro é que há assim uma certa atrapalhação. Mas nós cá nos havemos de arranjar de qualquer maneira. Para onde estás tu a olhar? Ora, no campo não é eletricidade. Para queremos nós de um lustre de cristal sem de pingentes. Se há coisa mais bela e romântica que a luz de um candeeiro de petróleo. Meu pai tem razão, mas o luz era da minha avó. Filha, nós respeitamos muito a tua avó. Mas com luz ninguém planta nabos. E o que tu vais comer são nabinhos. Não são lâmpadas nem pingentes. Lá vai a telefonia. Ora, se no campo não há eletricidade para o lustre, também não há para a telefonia. E depois uma telefonia no campo é um borrão na natureza. Para que precisamos nós fados e swings? Nós temos a música do vento, o chilrear da passarada, o cantarolar da ribeira. E se nós a trocássemos por uma chocadeira de 40 watts? Não, a telefonia não, paizinho. Egoísmo. Tu não querias ser enfermeira? Tu entens. Uma chocadeira é uma maternidade. 40 ovos, 40 pintos a nascer. É um ato humano, é. E quando partimos, paizinho? Para a semana, é só assinar a escritura e pronto. Ótimo. Reparem como a natureza é pródiga. É só deitar a semente e o adubo e já está. O resto é com a terra. Ela faz tudo. Ah, não é tanto assim. Oh, filha, lembra-te que há 25 anos que eu estudo isto. Esquiar, que suavidade. Respira em fundo. Quem respira assim, chega a centenário em pouco tempo. E agora perdas a caminho.
E quem é que leva as malas e os embrulhos? As malas? E os vamos nós? Pois certo. Sim, sim. Vai, a tempo. Ó, oh, tiozinho, diga-me uma coisa, a Quinta das Rosas é muito longe daqui? É a primeira depois de virar da estrada. A primeira depois de virar da estrada. Muito obrigado. Vamos lá, vamos. Pesa muito, não pesa? Podes. Tchau, vamos agora. Eu não lhe dizia. Ai, que linda. E com dois andares. Ó, paizinho, é? E aquilo ali o que é? Aquilo deve ser a casa do caseiro. Ai. Ah, mas eu não consigo que um caseiro nosso habite uma enxovia daquelas. Vamos tornar aquilo uma habitação decente. Caseiro ou não, rico ou pobre, todos têm direito às modernas conquistas do progresso. Pois claro. Nem faz sentido que um chamar caseiro homem que não tem casa. Não é assim? Também aquilo não é uma casa, aquilo é uma barraca. Isso é. Nosso lar, o lar dos Madre Silva. Madre que é tua mãe em espanhol e Silva que sou eu em português. Isto é grandioso. Que luxo. E pensar que tudo isto é nosso. Daqui a dois anos será a casa número um da península. O que é que tens achado? Tenho eu. Nada. Fazer um cãozinho de madeira? O caracol? Posso saber quem é? Isso pergunto-lhe eu. Vivo aqui. E você? Sou a nova dona da propriedade. Não. Por que se admira? Por nada. Você é o fim do caseiro, não é? Sou. Chegámos agora? Chegámos? Quem? Todos. Eu, a minha mãe e o meu pai. Mais ninguém? Mais ninguém? Sim. Ai, que pergunta. Que gracinha. Venha daí comigo. Um disparatado, rapaz, agora está engraçado. O fiador encolheu ou a chave engordou? Quem é? É o filho do caseiro. Ah, nós somos os Silvas. Quem é que é engano? Não, não, não haverá outra chave para abrir esta porta. Mas gostaria de esclarecer? Não me esclarece nada neste momento. Primeira portinha aberta, faça favor. Quem é que tem estado aqui a escarafunchar na fechadura? Ah, é o caseiro. Sou quem? Eu explico, pai. Enganaram-se na casa. São os herdeiros da Quinta da Rosa. Ai, pensavam que isto era a propriedade deles, não? Não queriam mais nada. Ora, os pelintras. O senhor não me insulta a família? Pelintras, já disse. Pelintras. Este homem azeda-me. Deixe lá, meu pai. A Quinta é ali embaixo. Eu acompanho. Vou cá pegar as malas. A sua brincadeira foi de mau gosto. Desculpe. A vossa casa é aquela. Desculpe. Pode ser que a casa não seja tão má como parece. Vamos ver. Senhor
pena. Devia ter sido uma linda casa. O teu sonho era belo demais. Nunca imaginei isso. Afinal, o pensamento da madrinha era bom. Sabes o que digo? Se há um céu, ela deve estar a olhar-nos arrependida. Arrependida? Sim, arrependida e até a pensar. Dê-lhes tudo que de melhor um ser humano pode possuir. E lamentam-se. Não encontraram o palácio feito, as terras semeadas, as árvores com fruto. Têm medo. Olha, era assim que eu pensaria se tivesse morto. E agora o que vamos fazer? Não sei, filha, não sei, não sei. Então, homem, nunca te vi assim. Era tudo tão diferente. É como se alguém tivesse roubado os nossos sonhos. Mas o teu sonho está aqui. A terra existe, é nossa. As árvores plantam, a casa arranja. E desiste. Pois tu queres ficar? Pois claro. És formidável. Não me faças piores. Vamos trabalhar. Vamos. Vamos transformar tudo isto no verdadeiro lar dos Madres Silvas. Com o sol no nosso rosto, unidos somos três. E três são mais do que um. Esta é que deve ser a divisa dos Silvas. O brasão da família. Olha, o Adão e Eva teve menos sorte do que nós e começaram muito pior, que nem roupa tinham. Vamos à obra e vamos começar. Tudo já. Vamos, meu pai. Hã? Pronto. Pois então. É já. Se nós tivéssemos dinheiro, podíamos forrar as paredes. Ficavam tão bonitas. O papel com florinhas azuis. Olha, em vez destes móveis velhos, uns maples e umas cadeiras. Olha ali uma máquina de costura. Arranjávamos esta grande mesa. Flores por todos os lados. Ficava uma casa bem jeitosa. Sim, se nós tivéssemos dinheiro. Ai, querido, meu pai, Isto é vocês estão a sonhar, ou quê? Anda, que grande buraco. Contaminar os outros. Ah, é melhor, é. Olha, também está aqui uma. Olha, diabo.
Matilde! Oh, Matilde, anda cá, estou aqui preso! Ora, bolas, agora tenho... O que é que vais fazer aí? Ela ia para o fogão. Para o fogão? Para o fogão? Para andar à roda depois, não é? Ah. É doida, filha. Não, não se engane, nada, não se engane. Então deita fora. Não deita nada fora. Aqui não deita fora coisa nenhuma sem eu saber o que é que deita fora. Ah. Tudo se pode aproveitar. Mas aqui? Eu daí vou fazer... Vou fazer um lindíssimo candeeiro. Oh, pai, olha que engraçado que ficou, não é? Está tão bonito. Pai, é um engraçado. Está lindo. Está lindo, sei eu. Quer fazer a roda? Deita a roda fora. Eu não esperava nada disto. Ah, tu tens engenharia. É, ficou ótimo, não é? Deixa ver se está mal agora, deixa ver. Oh, pai, eu sei. Parece um carrossel, não parece? Não estou engraçado. Aqui. Mas que bem que fica, como é que o pai se lembrou disto? Eu acho, muito fácil, facílimo. Todas estas coisas que ocorrem, sabe? Não lhe provam a prateleira. E se tu ficavas bem, era nesse canto. E fica mesmo, fica muito bem. Pois fica. Agora é que ela fica bem. Ó, Silva, traz-me da loja um tubo de trás amarelo. Está bem. Está bem. Está bem nada. Agora está bem.
Olá, amigo Silva. Tomé. Então, como está? Amigo Tomé, que belo tempo para a agricultura. Olha lá, está um tempo excelente. Agora é que é aproveitar. Ai, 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 ai. Bom dia. Isto não pode continuar assim. É isto que eu lhe digo. Reduza os créditos. Calote sabem eles fazer. Agora pagar. Mas, ó, Sr. Maranja, a loja é sua, está bem. Eu não passo num caixeiro, mas a gente também não pode. Como é que eu lhe ia dizer? O homem deve-nos dar o seu semelhante. Mas isto é uma loja, não é um Monte Pio, não seja Palerma. Já lhe disse. Já fica sabendo o que disse, está dito. Eu não tenho a porta aberta para pelintras. Aquilo era comigo? Não, senhor. Era o dinheiro. Era o dinheiro a falar. Há duas coisas que eu desejo na vida. Uma é crescer mais 10 centímetros. A outra é poder cá dizer umas coisas ao Guimarães. Ah, se ele não fosse meu patrão... Fique-se com este amigo periquito. O patrão na sociedade não adianta nem atrasa. Antes, pelo contrário. Oh, Sr. Silva, que profundidade. Aperta esta mão honrada. Sou um dos seus. Muito obrigado, amigo. E agora vamos ver aí umas boas Solanus tuberosums para semente. Mas quê? Solanus tuberosums. Ah, isso não tenho. Ah, não tem Solanus tuberosums, ou seja, a linguagem popular, a batata em latim. Ah, e quantos quilos quer o Sr. Silva? Bem, espera aí. Ora, cada rego leva 20 batatas, mas como são 250 regos, durará 5, 10, 2, 4 e 1, 5. É isto. 5 mil batatas. 5 mil batatas, mas isso vai dar um trabalho ao contrário. Nem mais uma. Plantação científica. Aí também quero um tubo de retrosa amarela. E não quero mais nada? Quero, quero. Me faça o favor de mandar as batatas lá a casa ainda hoje. Pode ser. Não, já, claro. Posso, se não manda. Bom, deixa eu ir aqui. Até logo. Obrigado. Patrão, antes pelo contrário, na sociedade. Ó, amigo Silva, vai para casa. Oh. Então, se quer, aproveite, meu leve. Uma ajudazinha? Claro, sim. Este ainda é dos bons? Ah, ele aqui. Ah, amigo Silva. Diga. Veja lá se isto é muito bom. Ah, galinhas para mim é canja. Sim. Então, amigo Silva. Vai lá à quinta. Aquilo agora deve estar um brinquinho, não é? Oh, está. Agora, se quiser vender, vale bem bons patacos. Vendê-la? Nem que eu estivesse com a corda na garganta. A quinta faz parte de mim. Está tantas claro. Vezes sonhei com ela, que antes de a ter é como se a tivesse. Olha, não pode ir um bocadinho mais devagar ou muito mais. Ah, não tenha medo, Sr. Silva. Está comigo no azar. Nunca tive um desastre com os ventos, que diabos seja surdo, seja imundo e paralítico. Olha, uma vez eu a 70 ou 80 e, de repente, aparece-me um burro pela frente e eu... Travei dois metros. Não te importava, eu saia já aqui. Não, senhor, eu levo a casa, não me custa nada, já vi. Foi, arranquei em segunda. E com dois golpes de volante, bati por entre duas carroças que eu te aparecia uma seta. Olha aqui com uma folga que isso veio. Bom dia. Bom dia. Lindas rosas. Continua zangada. Sei, passo para aqui, olha, a ver se a vejo. Lembra-se do caracol? Já o acabei. Quer ver? Está a olhar para si e dizer, olha, a minha dona. Sorria. Não posso. Sorria. Não posso agora. Ajuda-me aqui, eu caio. Não. Ai, meu pai. Pronto, já está. Não quero para fora esta coisa. O amigo Silva não quer dar mais uma volta. Não, muito obrigado, não quero mais. Olá, bom dia. Bom dia, Sr. Silva. Bom dia. Bom dia. Então não entram? Não, não, obrigado. Eu também não posso entrar. Eu tenho que ir pôr a criação lá nas capoeiras, de maneira que não posso demorar. Fica para outro dia. Está bem. O amigo João vem para baixo? Vou, vou. Até outro bem. Então passem muito bem. Boa viagem. Ó. Obrigado, amigo Silva. Boa viagem. Boa viagem é que eu duvido. Aquilo não é um automóvel, é um terremoto. Ah,
Matilde. Terrãozinho, venham cá depressa. Isto é espantoso. Isto é espantoso. Oi, homem. Esperem, esperem. Não digam nada agora. Esperem assim. Vem lá. Mas as contas estão certíssimas. Mas o que foi, filho? Silêncio. Ai, Matilde, estamos ricos, ricos. Pronto, já está. Pois já está, o momento havia de ser. Estamos milionários. Tu ainda arranjas dar uma brincadeira com essa atrapalhada? Não é nada, quase arranjas coisa nenhuma. Mas o que aconteceu? Os coelhos, minha filha, os coelhos. Os coelhos? Os nossos, os quais haviam de ser. Mas que têm os coelhos? O que é que tem os coelhos? O que é que tem os coelhos? Mas como é que os coelhos? Oh, minha filha, isto é facílimo. Cada coelho tem 10 filhos de uma ninhada. Sim. Como temos 20 coelhos, vamos ter 200 filhos. Pela ordem natural das coisas, os filhos, filhos têm. Portanto, daqui a algum tempo, mais coisa, menos coisa, nós vamos ter milhares, milhões de coelhos. Estás a ver, a 30 mil reais cada um, ah, que negócio esplêndido. Ai, meus ricos, milionários, milionários. Ai, que bom, meu pai. Ai, isto vai ser um negócio. Deixa, vai ou vai ou vai? Vai, vai. Deixa, não, para um país qualquer. Um negócio maravilhoso. Crescei e multiplicai-vos. Eu até já arranjei um nome para a nossa coelheira. Já? Pois são isto. A multiplicadora. Ai, que bom que vai ser. Tal, hein? Eu não é grandioso. Que rico empate de capital está aqui. Olha, olha, olha. Olha que moscou, olha, olha. Olha que música, que melodia. Que notas. Que notas? Notas? Já são coelhos, são notas de conto. É, seu Silva, bom dia. Não se lembra de mim? No escritório do meu colega Sequeira, lembra-se? Até fui o primeiro a dar-lhes parabéns. Lembra-me muito bem, seu doutor, passa bem. Não quero entrar. Muito obrigado, vou com pressa. E que tal se dá cá com a sua propriedade? Deve ter pompa. Não admira. Plantação científica, as contas estão mais que certas. Isto nunca falha. Boa viagem, seu doutor. Chega mais o café, João. Ultimamente tenho-te visto muito pela quinta do vizinho. Acho bem que te divirtas. Na tua idade eu fazia a mesma coisa. A rapariga é engraçada. Mas é gente de outra situação. Não sendo o pai quer chegar. Sabes, sim. Sabes até muito bem. Com licença. E nada de compromissos. Diverte-te e mais nada. Então não acabas de tomar café? Não, mais, obrigado. Tu já sabes, ficas proibida de falar esses Silvas. Oh, filho, mas eu nunca lhes falei. Está bem, mas eu conheço o género. O que eles querem é meter-se cá em casa. Olá, Aires. Olá. Grande surpresa. Passei para ti perto e resolvi ficar a uma saltada. Já tomaste pequeno almoço? Não, mas vamos aí. Não erra. Bom dia, rapaz. Bom dia. Viva! O amigo Guimarães é um homem com sorte, está com um aspecto esplêndido. Muito obrigado, doutor, também. Dá-me licença. Pois não. É já. Com licença. Então, como vão esses negócios, essa fábrica? Isso vai para a frente ou o senhor já desistiu? Sabe, o momento é mau. Eu precisava de um sócio. Olha, o doutor conhece tanta gente, é que podia arranjar de alguém. E não era preciso muito para ir com uns 500 contos fazer-se o negócio. Sabe, é difícil. Ainda se fosse em Lisboa... Tem piada. Mas o senhor tem aqui ao pé da porta o homem que precisa. Quem, seu doutor? O seu vizinho. O quê? Esse Pelintra. O doutor agora tem-me graça. Pelintra? O amigo Guimarães está a confundir com certeza. Mas total, então não é desse Silva que fala. Sim, aquele Pelintra, como um amigo lhe chama, recebeu uma herança de 1.200 contos só, mais nada. O quê? O Silva? Sim, o caso passou-se no escritório de um colega meu em Lisboa. Eu estava presente, até fui a primeira pessoa a dar-lhes parabéns. Essa agora... Mas o doutor não estará enganado? Não, falei com ele ainda há pouco. É certo que é um pouquinho excêntrico, mas também com 1.200 contos não é defeito. Oh, diabo. E eu que me tenho afastado sempre dessa gente. Sabe que eu tenho a impressão que ele não simpatiza lá muito comigo. Qual? Que é uma joia. Ora, se eu soubesse da herança. Quer dizer, se o homem não fosse assim, até já o tinha convidado para cá vir a casa. Sempre somos vizinhos, não é verdade? Mas é simples, convida-se. Pois sim, mas é capaz de não aceitar. Deixe isso comigo. Aposto que o amigo Guimarães, com ele logo à noite, está aqui a jantar o mais pacatamente da vida. As contas estão mais que certas. Não há... como um bom cu de vinha portuguesa, para uma boa e leal confraternização entre os portugueses. É ou não é assim? De hoje em diante, Sr. Guimarães, tem aqui um vizinho com quem pode contar. Aperta esta mão. Vizinho, não. Amigo. Amigo. E diz muito bem. Amigo.
E a amizade, para mim, é sagrada. Você não quer lá ver? Estou emocionado. Numa bola que nem vai para cima, nem para baixo. Vai um garfinho de licor. Talvez ajude-se. E se fôssemos tomar o café para a sala? Está aqui tanto calor. Boa ideia, moleque. Venham daí. Que linda casa. Meu amigo agora vai sentar-se aqui. É um autêntico berço. É a cadeira de honra. Experimente. Vai ver como se sente bem. Hein? Tal. É uma verdadeira maravilha. E agora vai um charutinho a dano. Muito obrigado. Sabe, passei hoje pela sua quinta e lembrei-me do meu amigo. Esta cadeira é uma verdadeira obra-prima. Oh, mas esteja à sua vontade. Ora, eu sei que o meu amigo é uma pessoa empreendedora. E pensei um negócio. Um negócio deve estar mesmo a calhar para si. Diga, diga. Montarmos uma fábrica de flocos de aveia, hein? Está a ver a coisa. Um daqueles negócios em que os americanos têm ganho fortunas. É formidável. É, não é? O amigo Guimarães é tal qual eu. Progresso sempre para a frente. Alimentação racional é que os portugueses precisam. Flocos de aveia. De gênio, amigo, de gênio. O negócio interessa-lhe. Me interessa, isso nem se pergunta. Estou a ver a aveia a crescer, o floco a vender-se e o português a comer e a engordar. Engordar? Mas que rica cadeira. Eu não lhe dizia. Tinha a certeza que o Sr. Silva era a pessoa indicada. Indicada? Indicadíssima. Eu tenho um faro especial para o negócio. O senhor não vende a minha colheira? Não, não. A minha multiplicador. Oh, que é uma fábrica. Ali dentro está a fortuna aos pulos. Centenas, milhares, milhões de coelhos. Oh. Evidentemente que para o meu negócio é preciso um empatezinho de capital. Claro, claro. E eu contava com o meu amigo. Amor de Deus, o amigo dispõe. Aí de uns 500 ou 600 como. Ou mais, não faz a cerimónia. Felizmente, coelhos não lhe faltarem. Perdão, mas eu não falei em coelhos. Falei em contos. Sim, mas para mim, contos ou coelhos é perfeitamente a mesma coisa. Aí é. Pois claro. Tem graça. Chamar coelhos aos contos. Acha? Eu acho normal, normalíssimo. Bom, eu já fiz as contas, sabe? Lucro, certo? Ah, que tal qual como eu. Primeiro que tudo, cálculos. Matemática pura. Bom, semeio as minhas terras com aveia, o amigo também, e depois compra-se aí a essa gente dos arredores. Não diga mais. Eu já estou a ver os 8 milhões de portugueses todos a comerem flocos. Nada de drogas. O homem deve viver da natureza. Tenho os planos da fábrica ali no escritório. Quer ver-me? Com todo o prazer. Só tenho pena não poder levar a cadeirinha que se tem. Olha, que bastardos. Menina, negócios, negócios. Sabe que é muito agradável tê-la por vizinha e agora como visita? Quem havia de dizer depois do nosso encontro? Nunca pensei que o céu era tão grande. A gente na cidade nem repara nestas coisas. O meu pai tem razão. Não há nada mais belo que o campo. Quando começar a sentir a falta dos teatros, dos cinemas, de todas as coisas a que as raparigas da cidade estão habituadas, talvez não pense da mesma maneira. Julga-me assim tão fútil. Talvez. Lembra-se da nossa casa, daquele pardieiro. Veja como o transformamos sozinhos, com o nosso esforço, o nosso entusiasmo. Você tem razão. Mas estará capaz de viver sempre aqui? Claro que sim. Não é no campo que se encontra a verdadeira felicidade, junto de tudo quanto é natural e simples. Sempre julguei que pensasse como eu. Penso. Mas houve momentos em que virei um pouco de si. Cozinha, vamos embora, é quase meia-noite. Vou já, minha mãe. Vamos. Até amanhã. Amigo Guimarães, isto foi uma noite muito bem passada. Amigo só, não. Sócio. Pois seja sócio. Se vai ser o melhor negócio do século. Oxalá. Muito boa noite. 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 Boa noite, mãe. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Afinal, aqui o doutor tinha razão. Este Silva é muito excêntrico. Calculei, eu já tenho ouvido dar ao dinheiro vários nomes. Carcanhóis, paus, palhaços, até gansos. Mas coelhos é a primeira vez. Pois a mim pareceu muito boa gente. Muito boa gente. Olha lá. E se nós lhe oferecêssemos a cadeira de balouça? Olha que ideia. Oh, mulher, tu não vês que a cadeira foi a única coisa que ele apreciou. Se lhe a dessemos a nossa casa, perdia encantos para ele.
E nós precisamos que ele venha cá mais vezes, não é verdade, doutor? Pois claro, pois claro. Gente, é, Matilde? Ah. Que delicadeza. Quando é que lá no escritório me tratavam assim? Bem, eu bem sei que agora temos outra posição, somos proprietários. Mas é para outra coisa, não é? Eu sempre há cada uma. E pensar eu que não nos podíamos ver um ao outro. Coisa extraordinária. Mas conversa era essa com o senhor Guimarães? Queres entrar com 500 contos para um negócio? E então? Homem, mas onde é que tu tens 500 contos? Bem, ter não tenho. Mas eu não te expliquei outro dia que os coelhos estão lá em casa preparados para tudo. Andavas tu com os coelhos, mas isso falha. Falhar? Sim. Uma coisa que está tão bem calculada, as continhas ali certinhas. Os coelhos fazem-me lá agora uma partida dessa. Vê lá, vê lá. Não. Olá, amigo Silva. Olá, amigo Tomé. Entre, entre, venha cá. Então, o que é que se faz? Estou a dar de comer à bicharada. Ah, sim. Olha cá, vê que é muito engraçado. Vamos lá ver isso, vamos lá ver isso. Olha cá, vem cá, vem cá. Olha para isso. Olha para esta máquina, isto é uma máquina. É uma fábrica, fábrica de máquinas. Olha, olha, olha. Estão pequeninos. Engraçado. Olha, aqueles nasceram há pouco tempo ainda. Estão ali fortes, sabe? Pesam 150 gramas cada um, não é? Sim. Olá. Vá, vá, vá. Olá, olá, olha, olha, menino, olha, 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 os bigodes deles, Então, fala a cara da mãe, não é? E agora, meus meninos, é preciso crescer depressa e engordarem muito, hein? Que é para o dono nos papar com arroz. E convidar-me para o jantar, está claro. Não diga isso, que eles podem perceber e depois nunca mais crescem. Tem razão, tem razão. Olha, que eu não disse nada, hein? Eu não disse nada. Façam conta que não ouviram nada, hein? E agora, vou colher as primeiras batatas semeadas por mim. Fui eu quem lancei à terra e sou eu quem as vai colher. Palavra que me sinto emocionado. Eu quero provar algumas das batatas. Ah, isto é para ser prova, com certeza. Olhe para esta maravilha. Tenho aqui 1.200 arrobas. Talvez sim. A natureza é sábia, muito bem, sábia. É, mas é que às vezes prega-nos cada partida. Olha isso, amigo, a natureza é sempre a natureza, sempre. Sim, mas quem é que inventou escraveiro, trombão, a filoxera? E os outros regentes todos, para darem cabo das vinhas, das batatas, das ervilhas e das couves. A natureza. Ora, então bolas para a natureza. A gente está a pedir chuva, vem uma seca que queima tudo. A gente está a pedir calor, desata a cair água que nunca mais acaba, até os cãezinhos se bebem de pé. Ora, então que sabedoria é esta, amigo seu? É um blasfémio, são os mistérios da criação. Está bem, mas eu não estou lá muito de acordo com eles. Bom, bom, bom. Olha para a miséria destas batatas, está vendo isto? Isto é um roubo. É um autêntico roubo. Com uma seca destas, o que é que o amigo Silva queria? Não cresceram mais. Olha lá direito. Se me ia 10 arrobas, devia ter aqui pelo menos 1.200. Sei fazer pouco muito susto. Comigo em doido. Eu não percebo uma linha disto. Oh, Matilde! Foi, homem. O foi que se deu a borda d'água? É uma autêntica vigarice. Ora, que dia é hoje? Vamos lá saber. Sábado. Sábado? Mas sábado desta semana? Pois fala de ser. Já estou maluco. Sábado, não é? Cá está. Sábado, dia 3 de Januário, Santa Margarida. Chuva torrencial. Torrencial. Ouviste? Aqui diz torrencial. Ora, então onde é que está esta chuva? Não. É uma autêntica vigarice. Mas eu vou escrever uma carta a este tipo de zancaus. Arranjei-me a papel e tinta, faz favor. Não vai, não vai. Quê? Não vai. Já não falo que já estou aqui furioso. Para que anda meio mundo a enganar o outro meio. Ouça, meu pai. Mas o que é que não há água, não é? Se não há água, acabou-se a água, acabou-se os feijões, já não temos flores, não é isso tudo. Não é isso, paizinho. O quê? São os coelhos. Os coelhos? Os coelhos, sim. Os coelhos que tens, os coelhos? Não sei bem, meu pai. Era só o que faltava. Vamos ver, paizinho. Estão mortos, não estão, meu pai. Boa noite. Boa noite, Silva. Então, onde está o João, dona Adelaide? Ai, fui para o Porto com o doutor Aires, volta amanhã. Pois sim, era mais tarde. Atrasando por causa do pastel. Era uma surpresa para a dona Adelaide. Não valia a pena incomodar. Ah, mas o amigo Silva hoje está como tomar parceiro. Não calculo que eu estou preocupado.
pessoas morreram 14 coelhos. Ah, direito. Faz uma pessoa às contas, tudo tão certinho. De repente, é isto. É uma maçada. Mas sente, sente. Sabe, uma ruína, quero o amigo dizer. Essa é boa. Nem parece sua. Um homem rico é lastimar-se por meia dúzia de coelhos. Só meia dúzia. Se eu lhe estou a dizer que só hoje foram 14 e tão mirradinhos. Se os visse até metiam pena. Acredito, mas que diabo coelhos são coelhos? Não, são notas de conta de desaparecerem, é o que é. Ah, mas, ó Sarraul, aqui o que interessa agora é a nossa fábrica. Sabe que eu já falei com o notário. E amanhã, se quisesse, podíamos assinar a escritura. Ah, sim, a fábrica. Isto não se poderia atrasar um bocadinho. Pode ser que isto seja uma epidemia. Talvez passe. Mas que diabo tem os coelhos com os flocos de aveia? Mas então o amigo Guimarães não me pergunta o que tem os coelhos com os flocos de aveia. Pois não se está mesmo a ver se os coelhos morrem e não têm filhos. E se não têm filhos, dá-se vão todos os meus cálculos. Sempre sem coelhos não há contos. E sem contos não há fábrica. Este é que é verdade, tal qual, sem tirar nem pôr. Está a ver o que é uma pessoa contar com 1.200 contos e de repente ver-se sem nada. Mas que atrapalhada. Atrapalhada não, isto é claro como água. Então e o dinheiro da herança? Qual dinheiro? O dinheiro que o amigo recebeu. Eu não recebi nada, senhor. Aquilo foram pesos para aqui, pesos para lá. No fim estava tão leve como estou agora. Mas não tens 1.200 contos? Se eu tivesse 1.200 contos, estava a aturar aquela coelhada. Mal, mal, mal. Mas então você não tinha o dinheiro e andou aqui a entrujar-me? A entrujar? Eu? As contas estavam certíssimas, eu podia ir lá prever-me. Quero lá saber das contas. Você queria era vir para aqui espastelar-se na cadeirinha e fumar-me charutos. Uma vigarista que era. Uma grande vigarista. Oh, mas o que é que aconteceu? É esse Silva que é o intrusão. Andou para aqui a enganar-nos, a papar-nos os jantares e afinal não passa de um pelintra. Pelintra? Pelintra, pois. Pobre, quero-te dizer. Pobre, mas com muita honra, seu usurário. Oh, homem, não te exalte. Vamos embora, meu pai. E fique sabendo, sendo ricos, são mais pobres do que nós. Falta-lhes aquilo que o dinheiro não dá. Dignidade e sentimentos. E é que vamos mesmo. Quero lá saber dos seus sofás, dos seus jantares. Estou-me nas tintas para tudo isso. Tenho aqui dois braços para trabalhar que valem todo o dinheiro do mundo. Pois claro. Vamos embora. Vamos, meu pai. Pode ser. Vamos à direita. Um ano inteiro a comprar aqui na loja e agora que a gente precisa dele, volta-nos as costas. Enrala-se lá. Não há mais nenhuma loja. Quer queira ou não queira, nós temos cá a vir. Bom dia. Bom dia, Silvio. Bom dia. Então o que aconteceu? Ó, Sr. Silva. Eu explico. Não vê, Sr. Silva, que o Guimarães não quer vender nem mais um estofiado. Não chove, os homens não têm trabalho. Está a perceber, não dá? Por enquanto a gente ainda se vai aguentando. Mas se a seca demora mais um mês ou dois, como é que isto vai ser? Fabriquita, uma quarta de arroz. Querem ver? Traz dinheiro. Minha mãe diz para sentar. Viram? Tenho muita pena, meu anjinho, mas a tua mãe já cá tem uma grande conta. Vai dizer para mandar o dinheiro. Onde quer que ela vai buscar o dinheiro, se o homem não trabalha há duas semanas? Dê lá o arroz do periquito. Faz com ele. Uma lavadora que isto disse. Não se portar atrás do balcão. O que é que o Sr. Silva diz a isto? O que é que eu digo? Digo que há sempre solução para tudo. A questão é uma pessoa refletir. Ah, pois é, mas... Acho que o Sr. Silva está a pensar. A pensar já pensei. Vamos lá saber. O que é que o Guimarães tem mais do que tu... Do que eu ou do que posso-me ser. Tem uma loja. Nesse caso, é fácil, é montar uma loja igual à dele. E onde é que nós temos o dinheiro para isso? O dinheiro, eu estava à espera dessa pergunta. Nem eu tenho dinheiro, nem você, nem ninguém tem. Nem é preciso o dinheiro, é uma coisa relativa. Ora, vamos lá saber. Você com 3 mil réis, o que é que compra? Um quilo de pão e nada mais. Mas 500 homens, com 3 mil réis cada um, já podem comprar uma seara que dá pão para mais de 500 pessoas. Ah, isso é verdade. Está claro que é. A união faz a força. E tanta força faz que eu estou farto de dizer a solução para isto é uma cooperativa. Uma quê? Cooperativa. Ó, Sr. Silva, o que é essa comparativa? Não é comparativa, é cooperativa. É uma loja onde cada um compra aquilo que é seu. Ó, Sr. Silva, mas se a gente compra, é comparativa. Não é comparativa, é cooperativa. É uma espécie de muro contra a ganância do Guimarães. Ó, senhores, é um muro onde a crise esbarra e não consegue entrar. Quer dizer, de um lado somos nós, o nosso trabalho e as nossas economias. Do lado de lá está o intermediário e a especulação. Desculpe, Sr. Silva, mas não percebi nada. Ó, senhores, uma cooperativa é uma loja que não chega a ser uma loja. É uma loja onde não há Guimarães e os artigos estão vendidos ali ao preço do custo sem aldrabice nenhuma. Não há patrões. Ó, Sr. Silva, eu quero ir para a caixa de uma coisa dessas. Mas quer ir? Vou eu, vamos todos. O que é preciso são muitos gestos destes. Muito entusiasmo. Muita perseverança, muita união. E a cooperativa será uma realidade. Estão dispostos a ir para a frente? Claro. Se o Sr. Silva ajuda, vamos a isso. Ah, que ajuda, ajudamos todos.
porque todos juntos fazemos a união. E a união faz a cooperativa. Aquilo é que é um homem. Estás a ver a gente com uma loja. Só o seu Silva que era capaz de uma ideia daquela. É uma ideia para o nosso bem. Oh, comadre, o que vem a ser isto de comprativa? Eu posso me dizer, não sabe o que é uma comprativa. Vai a Deus. Não sei, não. Diga-me lá o que é. Bem, uma comprativa. Uma comprativa é... uma coisa, uma coisa... Mas que diabo será uma comprativa? Eu também não sei. O meu homem diz que Tomé ofereceu o barracão. Ah, então fica mesmo nas fechas de Guimarães. Assim é que é. Ó, Sr. Tomé, um bocadinho mais para cima aqui do lado direito. Ah. Alto, alto. Está bem. Diz ao teu pai que o irmão dele é um cara à direita e que isto vai também tem pouco. Eu já disse à minha filha que da manhã em diante só se compra na loja nova. Pois, pois. E sabe, acho que eles até emprestam dinheiro à gente. Não, já lhe disse, pois aquilo é nosso. Oh, Tomé, abra mais esse saco para ter melhor as batatas. Abre-se mais, abre-se mais. Sim, oh, Rosinha, vem aqui para a caixa. Para cá, vem, vem. Você compreende que eles entram e a primeira impressão é tudo, compreendeu? Está claro, está claro. Com certeza. Oh, Tomé, você não esquece, quando eu te der ali um sinal, você abre a porta. Sim, senhor. Está bem assim, ó, Sr. Silva. Está muito melhor. Olha, que estão mais bem dispostas, bem dispostas. Olha, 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 lá está ele. Lá está ele. Uma cooperativa. Idiotas. Ainda não viu? Vá lá para o seu lugar, ande. Como que se aquilo se pudesse aguentar. O que é que você está a rir? Eu a rir? Oh, Sr. Guimarães, eu não estava a rir. Vá lá mudar o feijão para a tortulha. Depressa, seu calão. Pois para isso, rapaz. Você julga que eu não percebi porque é que você se ria, não? Rapaz, o que está a fazer? Apanhe-me o feijão. Matilde, abre a tua porta. E você, Tomé, estenda-me os bacalhaus. Com todo prazer, São Silva. Bacalhau, bacalhau. Abre, bacalhau, bacalhau. Ora, faça favor de entrar. Sejam muito bem-vindos à vossa loja. Entre, entre. Agora, só falta o caixeiro, mas isso é um instantinho. Bom dia, freguesia. Cá está o periquito. Então o que é que vai hoje, comadre? Um quilo de batatas. É para já. Ó, Sr. Silva, afinal os preços são iguais aos de Guimarães. Exatamente iguais. Mas no fim os lucros é que revertem em favor dos sócios. A palavra está mesmo a dizer cooperativa, cooperação. Cooperação. E disseram-me que também faziam trocas. Sim, senhor, também se fazem trocas. Aqui troca-se tudo. Então o que é que tenho aqui este par de botas que acabei ontem. Sim, senhor. São boas. Bom capital, sim, senhor. Queria trocá-las por 5 metros de cotinho. Sim, senhor, trocas. Não precisava de um par de botas. Tem graça nem de propósito, você entrou à deixa. Que número é que calça? 29. Este é 40. É mais um ponto, mas não vai mal isto, talvez encolha. Mas... não traz dinheiro. Paga quando quiser. Vale, toma aí nota, filha. Paga 6.800 por um lado. E paga 49.500. Fica a ver. Quem? Quem? Não me lembro. Oh, periquito, mas isso não pode ser. 4 metros. Aqui não se rouba nada a ninguém. 5. Vá lá mais um bocado que é para uns fundidos lá para o gaiato. O Silva, hein, mesmo de fronte da sua casa, deve ser um grande prejuízo para o senhor. Qual prejuízo? Aquilo que você ali vê não se aguenta nem 8 dias. Bom dia.
Até que está lá a loja. Adeus, periquito. Boa tarde. Ó, periquito, havia esta menina bem atendida. Bom dia, prezados consórcios. Bom dia, senhor Silva. Bom dia. Tem que lavar o negócio hoje, bem? Bem. Cada dia é melhor. Cada dia. Ah, Nossa Silva. Nossa Silva. O Guimarães tem a loja às moscas. Essa Palerma, ao menos sacudar as moscas. Então, e hoje não vai mais nada? Hoje não vai mais nada, Sr. Periquito. Sr. Periquito já viu aquilo? Estamos arruinados. O Guimarães está a baixar os preços. Estamos nada. Uma cooperativa é uma cooperativa. Ele quer guerra, pois então vai ver. Isto é para ele aprender. Não há direito. Ele quer arrebentar com a gente, amigo Silva. Quer, mas não consegue. A última palavra é da cooperativa. Com licença. Por esta é que ele não esperava. Dou-lhe um doce porque pode fazer uma coisa destas. É o fazes. Ó, Sr. Silva, venha cá depressa. Olhe para aquilo. O que é que foi? 10% de desconto sobre o preço do curso. Que o viado quer cortar-lhe das pernas. A perder dinheiro de propósito. Mas as pessoas não deixam de cá vir, isso eu garanto eu. Então, o que vai ser hoje, comadre Angelina? Olha, temos aqui um chorizinho que é uma maravilha. Veja a beleza deste cheiro. Não era isso. Mas temos também aqui um presunto. Senhor Silva, o senhor desculpará, mas é que o dinheiro não era muito. Eu me gostava de comprar cá na loja, mas ali em frente fazem-me mais barato. Mas é uma armadilha do Guimarães. E depois a cooperativa é sua, é nossa. É de nós todos. Pois é, senhor Silva, mas dois tostões a menos nisto, dois tostões a menos naquilo sempre é dinheiro. Eu não tenho outro remédio. Senhor Silva, desculpe, sim. E isto aqui é tão bem. Mas eu não posso pagar hoje. Não podemos pagar hoje, paga para a semana. Fiar é a especialidade da casa. Obrigada, menina. Deve ver, esta peça, menino. Pese lá o menino. O campo é muito bonito, mas lembra-me que Lisboa é só abrir a torneira e pronto, vá. Vai dizendo ao teu Tomé. Batatas, uma saca. Uma saca. Duas sacas de arroz. Duas de arroz. Sabes quanto fez a cooperativa ontem? 20 mil réis em dinheiro, 225 fiados e mais 150 mil réis que se emprestou ao Manuel Zapateiro. É pouco, não é? Se é pouco, Dona Matilde, a gente assim não se pode aguentar. Não pode, mas deve. Pensem que o Guimarães está a perder dinheiro todos os dias e não quer continuar assim por muito tempo, com toda a certeza. Se nós pudéssemos resistir... Mas temos de resistir, meu pai. Nós temos, custo o que custar. Pior de tudo... É a tal letra que se vence daqui a dias. A letra reforma-se. E eles aceitam? Com certeza que aceitam. Mas não se preocupem com isso. Deixem o caso comigo. Vê lá no que tu metes, homem. Vê lá. Deixa ver, mãe, que eu vou. Fique-se com esta, amigo Tomé. Desde que tenho a casa e a quinta, tenho levado muito pontapé da natureza e nunca me verguei. Ora, se eu não me verguei à natureza, muito menos me vergo ao Guimarães. Outra vez. A vizinha fala-me como se eu fosse o inimigo. Culpa tenho eu que se passou entre o seu pai e o meu. É melhor não falarmos mais nisso, João. Mas é injusto sermos nós a pagar por aquilo que não fizemos. Eu continuo o mesmo. Porque não há de a vizinha ser a mesma para mim. Lembra-se dos nossos projetos. É impossível, João. Impossível. Já não se trata apenas do meu pai e do seu. Há mais. Bem sei. A cooperativa. Isso é uma luta sem pés nem cabeça, vizinha. O pai é capaz de estar anos inteiros a perder dinheiro. Só para acabar com a loja. É inútil lutar contra ele. Sabe o que ele faria se tivesse o seu lugar? Procurava chegar ao entendimento, não sei. Talvez vender-lhe a cooperativa. Foi seu pai que o mandou. Rosinha. Já calculava. Mas está enganado.
Nem você, nem o seu pai, com todo o seu dinheiro, podem compreender o que a cooperativa representa para nós e para toda essa gente que a fez. Não, João. Viu como eles trabalharam? A boa vontade e a esperança que depositaram nela. Não pense que a cooperativa é uma loja como a do seu pai. Não é um negócio, mas um símbolo. Representa o esforço e a vontade de viver dos humildes. Simboliza aquilo pelo que o meu pai sempre lutou. Uma vida honrada e digna para todos. E isso não se compra, João. Vá, vá e diga ao seu pai que a cooperativa não está à venda, nem nunca se venderá. Mas você não tem direito a resolver sozinho. Sim, mas há uma coisa que resolve tudo. Que vale mais que todo o dinheiro do mundo. A solidariedade. Mas fale com eles. Ou pelo menos deixe-me explicar-lhes tudo. De outra maneira, arruinam-se, acredito. Quero falar-lhes. Quero. Pois bem, seja. Mas eu tenho a certeza de que a resposta será sempre a mesma. A cooperativa continuará. A vossa ideia é magnífica. Mas onde acabar por perder? O meu pai cobrirá sempre os vossos contos, até arruiná-los por completo. Se vocês quisessem vender a cooperativa, eu faria tudo para que ela comprasse. É que eu, com esta luta, já perdi bastante. Ouviram, não é verdade? Quem estiver de acordo com a venda da cooperativa, que se levante. Oh, claro! A cooperativa não está falida. Nem sabemos. Temos tido dificuldades, emprestámos dinheiro a muita gente. Mas aqui na horta, para semear as suas terras. Ao Américo, para adubar as dele. A ti também, que precisava de um arado. A ti, para acabar da tua casa. Mas esse dinheiro não está perdido e rende o melhor dos juros, que é garantir trabalho honrado. A cooperativa fundou-se para fazer bem a toda a gente. E se ela acabar, mal vai a nossa aldeia. O Guimarães não baixa os preços por bondade, mas para nos esmagar porque somos um entrave aos seus lucros gananciosos. O que ele quer é voltar à especulação antiga. Se é isso que desejam, levantem-se. Porque eu ficarei sentado. Viva Silva! Não pode continuar assim. Ah, mas eles não me conhecem. Oh, homem, sossega. Desde que vieste da loja ainda não paraste. É. Ai, credo. Tu falas bem. Mas quem tem que pensar sou eu. Não vês que eles estão dispostos a resistir. Baixem os preços o mais possível. Já estamos a perder dinheiro, percebes? A perder dinheiro. Pois é. Mas tu não tens dito que negócios são negócios? Mas isto já não é negócio, isto já é um desastre. Ah, filho, mas mete-te lá com os teus bordados e cala-te. Resistir. Quando me lembro que é aquele pelintra do Silva que anda por trás de tudo isto. Mas não, está. Há de haver uma saída. Oh, filho, valha-te Deus. Tu estás tão aflito que até parece que já tens os credores à porta. Os credores? Os credores? É isso mesmo. Ora, mas porquê é que eu não me lembrei disto há mais tempo? Uma coisa tão simples. Uma cartinha e pronto. Opa isto. Não dou 8 dias de vida à tal cooperativa. Somos a informá-los de que nos é impossível fazer a reforma da letra de vossas senhorias e por isso devem liquidá-la no prazo estabelecido. É esta a nossa situação. Se não pagarmos a letra, fecha-nos a loja. Não, amigo Tomé. A cooperativa não pode acabar. Sim, mas vamos nós arranjar tanto dinheiro. Não sei, mas tem que se arranjar. Há de haver uma solução. Eu não tenho nada, mas tudo o que tenho é para a cooperativa. Obrigado, Periquito. Eu cá por mim ajudava de boa vontade, Sr. Silva. Se não fosse a cooperativa, nem Seara tinha. Mas o trigo, só lá para o fim do mês, é que está apanhadouro. Talvez ali o Romão. Como é que eu posso, homem? Eu bem sei que a cooperativa me emprestou dinheiro para comprar o adubos e sementes. Está tudo na terra. Ou julgam que se eu já tivesse apanhado a Seara, estava à espera que me pedissem o dinheiro. Não. Eu não tenho nada, Sr. Silva. Mas para uma coisa pode servir, aqui tenho o meu relógio. Vale pouco, mas... Obrigado, Manuel. A gente cá se há de arranjar de qualquer maneira. Com esta seca não há ninguém na aldeia que tenha dinheiro. Eu bem dizia que era melhor vender a cooperativa. Calce, homem. Você nem sabe o que é que está a dizer. Isso é seu.
Tem, meu pai. Não tenho nada, filho. Vamos vender a quinta. É por causa da cooperativa. Está perdida, não é? Não posso abandonar aquela gente. Confiaram em mim. Quiseram vender a loja, não consenti. Sou o culpado de tudo quanto está acontecendo. Não fique triste, meu pai. Deixe lá. Vivemos tanto tempo sem a quinta, porque não havemos de os ajudar agora, não acha? Temos tão poucas ocasiões na vida de poder fazer bem aos outros. Era de esperar outra coisa de vocês. Que o senhor deve voltar na caminhonete da noite. Se entrar a ver alguém que queira comprar isso. O pai está logo. E não se frisam. Não se frisam. Está o troco. E muito obrigado ao Sr. Januário. Mas, meu, vim, gatinho da preta. Oh, minha Aurora, um momentinho, porque a loja só fechaste. Ainda hoje vai para casa. Mas, Fátima, não... 2 quilos de chouriço, não é? Só posso vender 2 quilos. É 2 quilos a cada pessoa. Não se pode vender mais. Calma, calma. Tenham calma. Até dá gosto de lidar com esta gente. Sabem que é tudo mais barato ali pronto. Mas vêm todos comprar à cooperativa. Desculpe, Sr. Paquito. Ora, deu-me 100 para pagar 100. Troco de 100. Gastão 100. Mas pode. Vai. Passa. Passa. 100 escudos. Ora, pagam atrasado? Pode ser. Pagam atrasado. Ó, Sr. Mestre, a menina pagou atrasado. Ah, é, a menina já não pagou. É o 100 que deu para pagar o atrasado dos 100. As botinhas pagam hoje também? 100 escudos, não é? Para pagar as botas? Olha, ó, Sr. Tomé, a não ser se há aí troco de 100 escudos para pagar as botas. Pode levar as botas, que depois gente troco. 100 escudos. Ora, 100 escudos são 85. Ora, 85 com 15 faz 100. Pronto, e obrigado, Sr. Januário. O que aconteceu? Isto aqui, Tomé, teve uma grande ideia, hein, Sr. Silva? Os homens da letra estão de boca aberta. Hã? Os homens da letra não vê. Vejo, mas como é que vocês pagam? Pagando o dinheiro é que é sempre o mesmo. Agora vai tudo. O que é preciso é enganar os credores. Se eles virem que temos muita freguesia, reformam a letra. Mas isso é uma ideia espantosa. Com licença. Bom dia, meus senhores. Bom dia, Sr. Silva. Bom dia, Sr. Bom dia, amigo Silva. Ah, freguesia hoje não é muito. Sim, senhor. Ah, o Sr. Periquito. Antes que me esqueça. Escreveu aquela carta que lhe mandei? Um momentinho. 100 escudos. Ora, 97.000 réis. Com 13 de masia, faz 100 escudos. Qual carta, Sr. Silva? Que pergunta a sua? A carta para a casa Lopes Rodrigues. Para quê? O homem Lopes Rodrigues. Escreveu ou não escreveu? Ah, eu esqueci-me. Então tem que escrever imediatamente uma carta a dizer-lhe que em vista temos cortado as relações comerciais, vírgula. Vírgula. Com a casa que nos forneceu os ativos de mercearia, vírgula. Vírgula. Queira mandar o seu caixa de praça à nossa cooperativa, a fim de lhe darmos as nossas encomendas. Vírgula. Ponto final. Percebeu? Ah, percebi, sim, senhor. Ponto final. Mais nada? Escreva também uma carta à casa Ramos e Cunha Limitada. Ah, isso é com isso, é que o senhor também. Uma carta à firma Ramos e Cunha Limitada, a dizer que em face de não terem reformado a letra conforme tínhamos pedido, ah, mas são os senhores. Muito prazer. Eu sou o Silva. Silva. Até que está lá a nossa loja. Pequenina demais para a freguesia, não é assim? Pois é verdade. Eu queria dizer ao senhor Ramos e Cunha e aqui ao senhor Limitado
E em face de terem posto em dúvida a honestidade da nossa cooperativa, vírgula, não reformando a letra conforme nós tínhamos pedido, vírgula, resolvemos de hoje em diante não comprar mais nada na vossa casa. Ponto final. A letra se apaga no dia do vencimento. Oh, oh, Dick Silva, é que eu telefonei a estes senhores, não é? A dizer-lhes para virem ver com os seus próprios olhos que isto tudo não passa de uma intrigalhada ali de Guimarães. É que ele tem inveja de nós. E anda para aí a espalhar por toda a parte de que a cooperativa não tem fregueses. É isto que os senhores estão a ver. Mas eu disse isso. Pois diz, pois diz. E agora que os senhores já viram tudo, se trazem a letra, paga-se já. Não, senhor, que ideia. Não paga-se já. Nem o dinheiro se fez para outra coisa. Pois a cooperativa não fica a ver um tostão, seja quem for. Nós somos assim. Não, senhor, não temos pressa nenhuma. Nós até vinhamos dizer que estamos dispostos a reformar a letra e por inteiro. Ah, bem. Isso já é outra conversa. Nesse caso, não insista, senhor Tomé. Guarda o dinheiro. Temos muito prazer em conhecê-los e fique sabendo que acreditamos no êxito da cooperativa. Muito obrigado. Muito bom dia e mando lá a Altrinha. Mais uma vez, senhor Silva. Adeus, senhor Tomé. Às tuas ordens. Mas que maço de notas é este? Verdadeira é só uma. O resto é papel manteiga. Limpe. Mas isto é uma ideia de gênio, amigo Tomé. A cooperativa está salva. Salve. E para festejar este acontecimento, vamos organizar um grande bailarino. Estamos aí. A combinar? Está com a Silva falava. Mais grandiosa de toda a minha vida. A cooperativa venceu e vencerá sempre. Virdam-se, rapazes, virdam-se! Já viste? Até dá gosto de ver esta alegria. Ele até a mim está a descer pelo arpé. Ai, ai, com o mesmo, não. Nem que seja com uma sogra. Estás a pensar nele? Não me apetece, mãe. Ai, ai. Com a cooperativa. Uma coisa tão bonita e de mais a mais sem patrões. Vai gostar? Ó, cavalheiro. Fogo em sua casa, amigo Silva. Venha, venha para o meu carro. Entra depressa para o carro. Entra depressa. Ai, meu Deus.
acabou-se tudo. A terra não quer nada comigo. Coragem, amigo, sim. É preciso ter coragem. Eu sempre tive coragem. Suportei muito. Mas agora, em face disto, é inútil lutar contra a fatalidade. Então, Sr. Silva... Ah, é o destino. É inútil. Sinto que devo voltar. A minha vida na cidade. Vida de pequeno escriturário, com sonhos irrealizáveis. Sonhar é fácil. E depois vocês não precisam de mim. A cooperativa fica bem entregue ao Tomé. Não diga isso, amigo Silva. Venham comigo. Ficam lá em minha casa. Não, muito obrigada. Elas que vão já sofreram bastante, coitado. Não, meu pai, nós ficamos. Nós mas ficamos. Mas onde vão ficar? Isso não importa. Quer ficar ainda uma noite a pisar esta terra que é minha. E apesar de tudo, eu fui feliz aqui. Desculpe-me. Só gostava de ficar com os meus. Mais uma noite. Despedir-me de tudo isto. Que foi o meu sonho. Muito obrigado por tudo quanto fizeram por mim. Amigos, eu nem sei o que dizer. Parece um milagre. Foi aquilo que aprendemos consigo, amigo Silva. A solidariedade. Talvez possa servir, Sr. Silva. Obrigado, meu amigo. Muito obrigado. Mas como é que se lembraram disto? A gente não queria que o Sr. Silva se fosse embora. Obrigado. Sr. Silva. Desculpe ser só isto, mas é semente este ano. Trouxe nada, Sr. Silva, mas tenho aqui dois braços para trabalhar no que for preciso. Muito obrigado. Sr. Silva, para quem vem ali? Eu também tenho coração, Sr. Silva. Façamos as pazes.
Dê-me um abraço. Afinal, sonhar é fácil quando há gente como esta. Vocês vão ver, rapaz. Vamos, isso. Vamos, rapaz.